Então, pessoal, estamos chegando. Mais um Must para vocês. O nosso Must de hoje volta ao Festival Expocrato, trazendo para vocês showzaço do Gustavo Lima. Para vocês que estão aí curtindo o nosso programa, não saia, o Must está especialíssimo para vocês. Festival Expocrato. Fala um pouquinho sobre a tua identificação com as crianças. Eu tenho um filho de 5 anos de idade, Matheus Davi, que canta todas as suas músicas. E a gente vê que a criançada gosta muito de você. Fala um pouquinho sobre essa identificação. Sim, no São João desse ano a gente viu muita criança indo pro show. E a música Coladinho, tinha muita criança que já acompanhava o nosso trabalho, mas depois da música Coladinho eu vi o quanto essa música atingiu um público especial, né, tanto o idoso quanto a criança, e muita, muita gente mesmo curtiu essa música. E para mim eu vejo como uma bênção de Deus, né, e uma responsabilidade incrível e grandiosa para os próximos passos onde a gente for dar, porque eu quero conservar essa criançada, eu quero conservar todo esse público jovem, porque é a nova geração, é o futuro. Então quero muito nos próximos lançamentos, nos próximos trabalhos que eu vou lançar, pensar nas crianças, pensar no idoso, pensar em lançar sempre coisa boa, que eu tenho certeza que vão estar sempre com as portas abertas para receber a nossa canção, o nosso trabalho, e que a gente vai fazer com todo carinho. Pessoal, a gente continua aqui na Expocrato 2023, estou aqui com o Xande Avião. Xande, e aí, como é para você estar de volta no Festival Expocrato? Cara, feliz demais, primeiro prazer de ver aqui, como sempre elegante, bonito aqui no Must, a galera toda com a gente aqui. Mais um ano de Expocrato, como você falou, já perdi as contas quando eu fiz esse festival, né? Virou um festival, comecei a tocar aqui em 2005. Né, no Festival Expocrato, e a cada ano que passa só vem crescendo, né? Eu fico muito feliz, e o Cariri tem um festival tão grandioso, com as maiores atrações, os maiores artistas, vários dias de festa,
Hoje está totalmente lotado, não dá para andar. Uma sexta-feira lotado desse jeito, eu estou muito feliz, graças a Deus. Agora me fala, só posso fazer mais uma pergunta, eu queria saber de você. Aviões Fantasy está bombado e eu queria que você contasse essa história que você está preparando. Cara, eu tive que parar as vendas, assim, foi o ano que bateu o recorde, a gente vendeu quase 15 mil ingressos em 2 dias. Eu tive que parar porque, assim, o Castelão é grande, mas não cabe mais de 40 mil pessoas, então eu tive que dar uma parada na venda. Vai ser eu, Jorge Matheus, Natan e Ivete Sangalo. Vai ser o tema Halloween, então tem muita coisa para acontecer daqui para lá, que eu não posso falar ainda. Mas o Valner vai estar lá com a gente, cobrindo tudo exclusivamente, antes, depois. E também vou estar no Fortal com vocês, né? Com certeza, estarão juntos. Sexta-feira do Fortal, estou lá no camarote, eu, Matuê, Ana Castela, Fortal, 30 anos de Fortal. Vou mandar um beijão para Pedro Neto, toda a galera aí. Estarei junto com você, obrigado pelo carinho. E eu estou no Must, tamo junto. Tamo junto. Arraes, o estourado. Me conta como é que está sendo para você prestigiar mais um ano o Festival Espocado. Raidal, estou muito feliz em estar aqui no seu programa, como eu sempre falo, que eu sou fã de você desde o começo, e a gente tem que falar mesmo. E eu estou no meu quarto ano na Espocrato, estou muito feliz pelo convite, eu adoro estar na Espocrato, são vários dias de festa, você sabe que eu amo festa, eu amo estar no backstage, com esse time incrível de artistas que está aqui hoje, e eu amei estar aqui desde quinta-feira. A Espocrato, gente, quem não conhece, né, Raidal, tem que vir conhecer, gente, é muito organizado, o Cariri, o Crato está de parabéns, é um evento, a estrutura é surreal. Agora me fala um pouco dessa sua parceria com o Léo Santana. Olha, que você tá tocando, ó. Que você é grudado. E o pau tá quebrando. O Gigante é meu padrinho, meu bebê Zord, eu amo ele, a gente é amigo de verdade. É uma pessoa maravilhosa, tem um coração incrível. Pra quem não conhece ele pessoalmente assim, como eu conheço, eu só tenho admiração por ele e respeito. Eu amo a família dele, é a minha família também. Você tá divulgando o bloco do Gigante, bloco, né? Lá no Fortal. Gigante, sábado de Fortal, tem um bloco pra você meter dança, gente. É um dos blocos mais bem vendidos, tá, gente? É o bloco do Gigante. Então você não pode deixar de adquirir o seu, porque vai ser tudo. Você sabe que o Gigante no trio, não tem quem pegue ele no trio. Quem quiser convidar o Iago Arraes para um trabalho no Instagram. Ah, gente, me chama para o evento, porque a Estranha é a única influenciadora que posta todos os bastidores, né, Raidá? Posta os melhores looks, posta os palcos, posta os cantores, posta tudo. Então, vale a pena levar a Estranhona para o seu evento. Instagram? Iago _ Arraes. Eu estou no Twitter, eu estou no Facebook, então cuida. Tamo junto. Sucesso, parabéns. Não saia do Must. Voltamos já.